Padilhão, manda uma cervejinha. Como é que é, pregão? Cervejinha? Tu quer assistir um joguinho ou um jogão? Jogão. Mulher. Ia ou ão? Mulherão. Padilhão, manda um cervejão. Cervejão! Oi, amor. Essa aqui é a Carlinha. Inha? Exceção. Exceção! Chega de cervejinha. Vai de cervejão. Nova skin com cervejão. Aprecie com moderação.